Oi, gente, tudo bem? Gisele aqui voltando. Finalmente fazendo uma resenha que eu tinha prometido pra vocês há um mês atrás. Tipo, isso faz muito tempo. Mas o importante é que estou aqui e vou finalmente falar pra vocês o que eu queria ter falado já há um bom tempo. Que são os melhores lápis de cor da face da Terra. E isso não é exagero. Eles realmente são os melhores lápis de cor da face da Terra. São estes lápis aqui. São esses lápis aqui. E o nome deles é Luminance. É uma linha então chamada Luminance, da marca Carandache. E por que, afinal de contas, esses lápis são tão bons assim pra eu estar chegando e falar que eles são os melhores lápis de cor de todos que existem da face da Terra? Eu vou pegar aqui alguns outros tipos que eu tenho, só pra fazer uma comparação, pra vocês entenderem mais ou menos aonde eu quero chegar. Mas... enfim, vocês vão entender. Eu quero tentar pegar aqui uma cor parecida, no mínimo parecida só. Só pra poder fazer uma comparação um pouco mais... essa aqui é parecida. Mais decente, né, pra vocês entenderem. O lápis de cor Policromos da Faber-Castell. Excelentes lápis de cor. Ó. Tenho esse aqui, que também é da Carandache, só que é da linha Supracolor. A linha Supracolor é uma linha de lápis de cor aquarelável. Então, você pode usar ele tanto seco quanto com água. E aqui, o Luminance. Bom, a pigmentação de lápis de cor é uma das coisas mais importantes que a gente precisa analisar, porque é o que vai fazer você usar mais a quantidade de mina ou não, a força que você vai aplicar, porque o ideal é você usar força quase zero, assim, pra pintura de lápis de cor. E então a pigmentação precisa ser muito boa. Outra coisa também importante a respeito de lápis de cor é a quantidade de camadas que você consegue montar com ele. Então, assim, meio que na realidade é um combo. O lápis de cor junto com o tipo do papel que você estiver usando vai influenciar muito em quantas camadas você consegue usar. Resumindo assim, quanto mais camadas você consegue usar, mais mistura de cores você consegue fazer. E quanto mais mistura de cores você consegue fazer, você chega em resultados mais realistas. Então, quem gosta de fazer desenho realista, lápis de cor é um excelente material. Acho que, sinceramente, em questão de realismo, é a melhor opção no momento, assim, pra ter. E esses lápis de cor, eles ajudam muito porque a pigmentação deles é absurda. Você faz um risco, tipo, já sai a cor assim, linda, maravilhosa, perfeita. E esses outros lápis aqui que eu mostrei, que tem da Faber-Castell e também da Carandache, só que da Supracolor, eles também têm as características de pigmentação muito boa. Mas, obviamente, existem diferenças em cada um deles. O lápis Policromos, por exemplo, ele é mais legal para usar com detalhes. Então, por exemplo, desenhos muito pequenos, ou fazer pelos, cabelo, às vezes até textura de pele, talvez textura de árvore, enfim, tudo que tem alguma coisa que é mais texturizada, vamos dizer assim. O lápis de cor Policromos, ele é o ideal porque ele consegue soltar muita pigmentação, e a mina dele fica bem fina quando você aponta. Então ele é ideal pra, por exemplo, detalhes. Mas você pode usar pra pintar tudo em geral, assim. Detalhes, eu digo, é uma preferência que geralmente ele é mais usado pra isso. E aí quando a gente vai aqui, por exemplo, já pra o Carandache da Supracolor, é um lápis extremamente macio. Porque acontece, o da Faber-Castell Policromos, ele, comparando a linhas em geral de material, ele é, assim, razoavelmente macio. Mas a mina dele é mais consistente do que da marca Carandache. Então, uma das razões que faz ele conseguir ficar bem, com a mina bem fina para você fazer detalhes é isso, porque ele é uma mina mais resistente e não tão maleável e macia. Aí agora, o Carandache em geral, a empresa Carandache em geral, ela fabrica lápis muito macios. Isso quer dizer que vai soltar mais... assim, uma das características que fazem é soltar mais pigmento. Não necessariamente uma regra, mas é como funciona com eles. É a qualidade que a marca costuma entregar.
Então, são lápis muito macios, você preenche mais espaços de forma mais rápida. E a mistura de cores, ela também fica um pouco diferente do que se usasse, por exemplo, o da Polychromos. Mas, assim, são questões de gosto, assim, de você usar. É totalmente preferido. Você quer usar Carandés, quer usar Faber Castell. Porque, assim, isso são materiais profissionais, essas linhas que eu tô dizendo. Não são materiais que você vai usar lá na escola do filho e o seu filho lá, sei lá, de 10 anos de idade vai ficar usando isso na aula de educação artística. Não é nada disso. Isso aqui são lápis profissionais. Uso profissional, hobby, etc. Então é pra você fazer realmente desenhos, ó. Maravilhosos. E é isso aí. Tá, agora o que que eu quero dizer da Luminous? Além desse já ser mais macio do que a média em geral, e já ser uma mina também mais grossa, que permite você preencher desenhos de forma mais rápida, porque você vai pintar áreas de forma mais rápida, não vai ser tanto detalhes como no caso do Polychromos. Uma das vantagens dele, além de ele ter muito pigmento, você faz uma pintura muito mais rápida. Porque, gente, lápis de cor é assim, você quer fazer um desenho foda, legal, super realista, é um mês para trabalhar. Um mês, tô falando muito sério, é um mês. Então, assim, você vê uma pessoa fazendo um trabalho realista com menos de um mês é porque ela tem muita experiência, faz muito tempo, e mesmo assim essa pessoa demora. Vai ser muito difícil de você achar uma pessoa que faz um desenho realista em, sei lá, um dia. Nunca vi, pelo menos, nunca vi. É, já vi gente fazendo loucura, tipo assim, uma semana, 2 semanas, com um efeito, com resultados muito legais. Mas aquele trabalho que você fala assim, vai ficar. É um mês. Os melhores trabalhos das pessoas vão ser feitos em média de um mês, porque demora muito tempo para você preencher os espaços. Então, você tem aqui um lápis pigmentado e que preenche mais espaços de forma mais rápida. E que também permite fazer grandes quantidades de camadas se você usar um bom papel. Aí, eu tô falando tudo isso de dois lápis aqui, extremamente bons, excelentes para uso profissional. E aí chega esse aqui e ainda consegue ser melhor que tudo isso. What? O que que você tá fazendo? O que que acontece? Esse aqui é mais pigmentado que qualquer lápis de cor que eu já vi da própria Karen Dash. É melhor do que outros da Karen Dash. Esse aqui é o lápis a seco. Ele não é uso aquarelável, ele só funciona a seco. E ele tem ainda a mina maior ainda. Ele tem uma mina, assim, comparando com a média, assim, dos lápis costumam ser que nem esses. Cadê a minha câmera? Ah, tá aqui. Não vai focar porque eu tô filmando o celular. Mas eu vou tentar pôr uma distância aqui razoável. Esse aqui, da Faber-Castell, olha como é a ponta. É uma ponta assim mediana, vai. É o padrão do mercado. E aí você chega pra essa, ela tem uma mina maior ainda. Você olhando assim, nossa, é igual. Só que, ó. Vocês conseguem ver que é um pouco maior? Esse aqui pode parecer sutil essa diferença, mas na hora de você pintar, essa diferença é absurda. Ela faz uma absurda. A mina não é só a madeira, a mina também é maior e mais grossa. Quer dizer, maior não, porque o comprimento do lápis é o mesmo, mas a largura de fato, o diâmetro é maior. Então você tem um lápis mais pigmentado do que os que já são os melhores do mercado. Você tem. É uma mina que também é maior do que a média do mercado. Então, assim, você vai fazer desenho mais rápido e com uma qualidade ainda absurda. Absurda. Mas ele também tem alguns pontos negativos. Por exemplo, como o Polychromos ele permite fazer detalhes, por ele ser uma mina mais resistente e deixar a ponta mais fina, esse aí você não consegue necessariamente fazer isso. Não que você não vai conseguir deixar a ponta extremamente fina para o pigmento sair da melhor forma possível. Você vai conseguir deixar a ponta dele mais fina do que isso. Só que assim, como é um lápis macio, vai embora muito rápido. Vai embora muito rápido. Qualquer material, na verdade, assim, de lápis de cor de profissional, de certa forma, é aquilo, as cores que você mais usar vai embora muito rápido. Vai muito rápido. Não, não tem como chegar e comparar outras marcas. Aqui eu tô mostrando para vocês entenderem, mas ele comparando a grandes marcas, inclusive da própria empresa, ele é muito superior. Ele é muito superior.
Poréns, que são importantes ressaltar desse lápis aqui da linha Luminous. Extremamente caro. É um lápis de cor mais caro assim que eu já vi. Se eu não me engano, eu paguei 20, R$ 21. Entre 20 e R$ 22 a unidade. Porque assim, gente, lápis de cor profissional, se você tiver dinheiro para poder fazer um investimento de chegar e sair comprando estojos de 72 cores, que costuma ser a maior quantidade disponível em geral, você vai pagar uma bica. E não é questão de por você estar tá comprando aqui no Brasil ou não, porque material artístico são poucos itens que de fato, porque você vai comprar no exterior, eles vão vir mais baratos. Então, na realidade, o preço de você estar tá comprando algo num preço justo ou não, vai depender do conhecimento que você tem, de que lugares e quanto custa esses materiais que você costuma usar. Porque você pode comprar no Brasil, você pode comprar nos Estados Unidos, você pode comprar na Europa, não importa. O preço vai ser muito parecido. E ainda mais com o dólar extremamente alto, né? E você ainda tem o risco de pagar mais caro se você comprar na Europa. Por isso existe isso. Já aconteceu comigo há muito tempo atrás, quando eu tava comprando de outra. Era uma outra marca de lápis de cor. E no fim das contas, não valeu a pena. Eu paguei mais caro que comprando aqui no Brasil. Olha que bosta, né? Pois é. Enfim. Então é um lápis difícil de achar. Vamos lá, difícil de achar. É caro. Mas ele é excelente. Ele é excelente. Ai, meu Deus do céu, ele é maravilhoso. Aí você fala, ah, mas na internet a gente acha tudo para comprar. De fato, na internet facilita a vida. Vocês vão acreditar que eu não achei para comprar esta porcaria na internet? Você pode até às vezes no Mercado Livre lá procurar um vendedor, mas assim, não vai ter todas as coisas disponíveis. Não, vai ser uma ou outra que você vai encontrar e vai ser de outro estado. Eu moro, por exemplo, em São Paulo. Então a maioria das coisas eu consigo comprar. Maioria não, tudo que eu compro é de São Paulo. Sendo da internet, inclusive, assim, quando eu compro é de São Paulo para pagar um frete baixo. Agora imagina, eu acho um vendedor lá de Curitiba ou, putz, lá no Nordeste, porque acontece, né? Às vezes a loja lá no Nordeste que tá vendendo esse lápis de cor. Aí além de eu estar pagando uma bica na unidade dele, eu vou estar pagando, se pá, mais ainda no frete do que no próprio lápis de cor. Então assim, é muito foda de comprar esses lápis, porque são difíceis de achar, eles já são caros e você ainda, dependendo da situação que você tiver, você tem que embutir um valor de frete que vai ser muito alto. Então, assim, você tem que gostar muito de lápis de cor, gostar muito dessas belezinhas, porque eles não são baratos. Mas eu te garanto, lápis de cor melhor que esse aqui, você não vai achar. É o melhor lápis de cor possível. Ele tem as ressalvas, obviamente, dele de ter opções melhores para fazer detalhes, cabelo, pelo, textura. Mas não quer dizer que. Ah, meu Deus! Eu corri na ponta, pelo amor de Deus. Não, quebrou. Ah. Só que, gente, não pode quebrar a ponta, socorro. Enfim. Esses são os melhores lápis disponíveis no mercado de arte. Então, o preço deles infelizmente, é correspondente a isso também. Mas eles são incríveis. E, enfim, para vocês terem noção, apesar de eu ter achado uma loja aqui em São Paulo que vende, eu não saí comprando loucamente esses lápis. Eu comprei alguns para testar e de cores que eu uso muito. Que então, assim, isso que eu tenho dessa marca. Dessa marca não, dessa linha Luminance. É isso que eu tenho. Eu quero, sim, com certeza, ter muito mais cores e cores que eu utilizo. Mas assim, cara, é aquilo. Quando você gosta de trabalhar com arte e materiais de arte, tudo é caro. Você pode gostar de arte digital, mas se você for lá comprar tablet hipermaster legal, você sabe que você vai pagar uma bica. E, então, assim, independente de ser digital, de ser físico, arte é caro. Mas aí, uma dica, se você tiver interesse em testar esses lápis bonitinhos, maravilhosos, da linha Luminance, da Caran d'Ache.
o seguinte, se você já tem lápis de cor de outras marcas, ótimo. Isso vai te ajudar muito, porque aí você seleciona cores apenas das mais usáveis. Basicamente, recomendaria as seguintes cores. Branco, dependente do tipo de desenho que você gostar de fazer ou precisar trabalhar, branco. O branco é sempre a primeira cor que vai embora, geralmente. Então, por favor, compre branco. Talvez um preto, eu não comprei preto, mas talvez, dependendo do que fazer. Um preto. Eu, no caso, eu ultimamente tô fazendo desenho muito de... Não necessariamente realista, viu? Tô mesclando ultimamente. Tô fazendo muita reprodução, e a reprodução não necessariamente de pessoas. Mas então tá tendo muita cor de pele, muito tom amarelado. Os tons dos meus desenhos costumam ser mais quentes. Por causa da pele e desse tipo de coisa. Então eu comprei cores que são mais relacionadas a tom de pele. A forma como você vai comprar cor também desses lápis são diferentes. Porque, por exemplo, você vai lá comprar qualquer outra marca que seja, ela vai ter um número, vai parecer invertido aí, que beleza, mas tudo bem, vocês vão entender. Aparece o número e o nome, nesse caso aqui, por exemplo, essa cor que é extremamente popular para quem faz realismo, que é Burnet Ochre. Então, você tá vendo? Aqui na ponta tem o número e o nome. Aí você chega no Luminance. Sinceramente, eu particularmente achei isso aqui muito interessante da forma como você escolhe a cor. Mas como ele vem aqui embaixo dessa parte que tá coloridinha, ela vem aqui escrito a cor. E acontece, muitas vezes é uma cor misturada. Então eles colocam aqui o nome de dois pigmentos, que foi o que resultou nessa cor, e a porcentagem de cada um. Isso é excelente, porque quando você quer fazer alguma coisa que exige, como se fosse degradê, nuances que precisam ser mais discretas, não tem que ter um contraste muito grande, você consegue comprar o lápis de cor com um controle absurdo. Porque além de você estar vendo qual que é a mistura para ver, você vê a porcentagem de cada um. Então, se você quiser comprar esse lápis de cor, mas com porcentagens menores ou maiores da mistura, você consegue, porque é assim que eles vendem. Eu acho que a quantidade máxima de cores são 72. Karen Dash não é do tipo que tem 1 milhão de cores disponíveis. Ela não faz isso. Mas eu posso te garantir que isso não vai fazer diferença pra você, porque os lápis são excelentes e você misturando com uma cor com outra, você faz o tom que você quer fazer. Você pesquisar no Instagram um pouco assim de pessoas que utilizam esse material, você vê assim os desenhos incríveis e super bonitos. E então, assim, o fato de eles terem 72 cores não quer dizer que é ruim. A qualidade é muito boa e você tem esse controle ainda. Então você consegue comprar cores muito mais certas pro tipo de trabalho que você tá fazendo. Então, se você gosta de pintar a paisagem, você consegue ver os tons de verde que você precisa de forma mais fiel, porque você vê a mistura. Ou muitas vezes tem algum... Deixa eu ver se eu tenho um aqui que é puro. O branco, por exemplo, ele é puro. Então, ele é uma cor só. Então, você tem um controle muito absurdo. Eu amo esses lápis. Se eu pudesse, eu teria todas as cores. Mas assim, sem condição. Só fazer a conta aí, né, gente? Se você encontrar isso aqui na provável média de R$ 21 a R$ 22 reais, cada um, comprar 72 cores, os R$ 1.000 você vai gastar é muito. E os outros que já são profissionais já são extremamente caros. Esse aqui, então, preço lá em cima. Então, assim, eu recomendo você comprar unitário, como uma boa forma de fazer a coleção aí. Você compra cores mais certeiras, em vez de você comprar e gastar um dinheiro absurdo em 72 cores, e no final você vai falar assim, puta, eu tô usando, sei lá, 15 cores, na realidade, assim, de verdade. Então, você, né, na prática, você pode comprar apenas as 15 cores, e aquelas que você usa de vez em quando, você supre com outras marcas, que não deixam de ser boas. Mas, enfim, não tem um preço tão elevado como esses aqui. E mais uma vez, lápis de cor profissional já é extremamente caro. A gente tá falando aqui de um absurdo. Ah,
dizer ele, mas será que R$22 é realmente caro, assim? Se eu juntar tanto por dia e tal. Na prática, quando você vai ver a quantidade de cores que você precisa, você não consegue comprar de uma vez. Muito difícil. Então aí você começa a entender que sim, R$22 por lápis é uma bica. Uma bica. Mas enfim, é isso aí. Essa é a resenha desse lápis que eu queria tanto fazer. Lápis excelentes. Eu acredito que você não vai encontrar pigmentação superior no mercado. Esse aqui é o melhor, sem dúvida. Macio, e isso facilita muito no quesito força, de você não aplicar força no papel usando lápis, porque é aquilo, quanto mais força você aplica, mais você tá machucando o papel. Então, por isso, também demora muito tempo para se fazer um bom trabalho com lápis de cor, porque você faz em traços muito leves, você segura na ponta e vai fazendo em traços extremamente leves e vai construindo camadas até chegar na cor que... na cor, na cobertura que você tá esperando. Então, assim, mas isso é de prática de lápis de cor. Esses aqui te ajudam muito nisso, eles vão preencher um grande espaço numa quantidade... num tempo muito menor e numa qualidade absurda ainda. Então, assim, como não amar essas coisinhas, sendo que eu amo lápis de cor? Não tem como. Então fica aí uma dica de lápis de cor. Ah, eles são difíceis de encontrar? Eu vou indicar uma loja que... A gente indicar a loja, na verdade, foi a única que eu achei em São Paulo pra comprar. Não é que foi a melhor opção de preço, então foi a única. Esse é o negócio. É uma loja pequena de materiais artísticos. Tem até algumas coisas de arquitetura um pouquinho diferente, o que é muito impressionante, porque a loja é super pequena, mas tem até que tem uma variedade assim bem interessante de material. O nome da loja é Frutos de Arte. Ela fica no centro de São Paulo. Ah, o endereço assim de cabeça não sei passar, mas é no centro de São Paulo. Nome Fruto de Arte é a loja. Enfim, você comprar uma quantidade razoável, tenta pedir um descontinho, né? Porque assim, muito caro, tá bonitinho aqui, né? Lá foi o único lugar que eu encontrei. Eu procurei na internet e o lugar que eu achei em São Paulo, pelo menos, na internet era de lá mesmo. Então, assim. E no Mercado Livre eu achei esses preços elevados ou semelhantes, mas assim, branco. Eu não vou pagar frete, mesmo se fosse de São Paulo, pra comprar um lápis de cor, pelo amor de Deus, né? Enfim, é isso, meus amores. Espero que vocês tenham aí conhecido uma marca ou uma linha aí que te ajudem no seu hobby, no seu trabalho. Porque isso aqui, ó, isso aqui é o que tem de primeira no quesito lápis de cor. Recomendo comprar avulso. Se você tem dinheiro pra comprar, você tem duas cores? Ah, meu filho, manda, né? Mano, se você pode, tá ótimo. Mas assim, você não vai usar provavelmente a 72 todas as vezes que você for fazer um trabalho. Então assim, uma forma até mais esperta, além de econômica, é comprar avulso. Aí você pode comprar aí um pouquinho cada mês, ou enfim, vai de você. É isso, espero que vocês tenham gostado. We'll be right back.